Aluísio. Para a banda formada da Escola Municipal, senador Aluísio da Costa Chaves. Que apresenta o seu trabalho, organização de instrumentos e evolução das práticas da musicalidade e banda, independentemente de suas capacidades e limitações físicas, intelectuais, origens étnicas, orientação sexual, gênero, idade, religião ou quaisquer dessas outras características pessoais, pois todos somos capazes de desenvolver habilidades desde que tenham oportunidade. E a banda fará uma homenagem ao saudoso Márcio Mileu, o Tingão.